E a gente começa a edição de hoje do Balanço Geral falando da chuva que castigou o governador Valadares, né? Chuva é temporal, cada um fala uma coisa, né? É, isso foi na noite dessa segunda-feira, conhecida como ontem. As imagens são impressionantes, gente. Foram 95 milímetros de chuva em apenas uma hora. A quantidade foi suficiente para causar estragos e deixar as ruas da cidade completamente alagadas. Na reportagem aqui, ó, pode balançar. Os registros da forte chuva que atingiu o governador Valadares na noite desta segunda-feira viralizaram nas redes sociais. O volume de água fez os canais das avenidas Veneza e Lisboa, no bairro Gran Duquesa, transbordarem. Córrego transbordando aí, ó. Córrego saiu pra fora. O coordenador municipal da Defesa Civil, Adelson Ferreira, explicou na manhã desta terça-feira que o temporal não era esperado para a cidade. O fenômeno climático pegou toda a população de surpresa. Já está em cima da ponte, olha! Nem começou a chover direito. Os órgãos de meteorologia não previram essa quantidade de precipitação para Valadares e região ontem não. Estava previsto 25 milímetros para o dia de ontem. Choveu 95 milímetros em 40 minutos. Aqui nesta rua, na Praça da Estação, na área central de Governador Valadares, a chuva tomou conta da rua. Na manhã desta terça-feira, dá para ver as marcas deixadas pela chuva no chão. Aqui neste galpão, alguns materiais de decoração foram danificados. A gente já viu ali dois sofás, né, que molhou. Estamos olhando ali agora para poder ver se tem mais coisas. É, mas aparentemente dois sofás já estão molhados. Toda vez que chove, essa rua aqui no final da Belo Horizonte, essas bocas de bueiro não tem condição de, né, da água tá, não dá, né, não sai a água toda, aí sempre enche, sempre a água vem em cima da calçada, E hoje aparentemente entrou água aqui no nosso galpão, devido à chuva que deu ontem aí. Ainda na região central de Governador Valadares, dessa vez próximo à Praça da Estação, a quantidade de lixo acumulada na porta do shopping impressiona, o que deixa registrado a força da chuva. Uma pessoa gravou a altura que a água chegou no estacionamento do shopping. Esse carro tudo submerso. Isso aqui dentro do shopping, ó. Tudo alagado. Outro ponto onde a água chegou a invadir a calçada, no centro de Governador Valadares, foi na rua Vereador Eusebinho Cabral, a antiga Rua 50, próximo à região do Mercado Municipal. De acordo com o responsável pela Defesa Civil, apesar da quantidade de água, não houve registro de feridos. Tivemos uma queda de um muro no bairro Nossa Senhora das Graças, uma queda de um muro também aqui na região central, sem registro de vítimas, né? E não há casos também de famílias desalojadas ou desabrigadas. As únicas vítimas registraram perda material. Nesta rua dá para ver o rastro que a chuva deixou. Os moradores amanheceram esta terça-feira, tirando a sujeira na frente de casa. Aqui nesta carpintaria dá para ver algumas madeiras molhadas, porque a chuva entrou no comércio. Nós não temos rede pluvial. Então, todo o fluxo de água lá do alto vem todo para aqui. Chega que ela não tem onde sair, porque só tem umas boquinhas de lobo muito pouco, a rua aqui mesmo não tem rede pluvial. Então, ela vai subindo e faz o que está acontecendo aí. Toda chuva é desse jeito. O senhor Milton descreve os problemas que a chuva causou na casa dele. A água entrou pela garagem e passou da contenção criada por ele. Entrou água na garagem, que não deu tempo para tirar. A contenção que a gente põe na porta não suportou a quantidade de água e entrou para dentro de casa. E o transtorno que dá, né? Você ficar a noite inteira tirando água de dentro de casa. É como disse aí o representante da Defesa Civil Municipal, né? Estava previsto 25 milímetros. E caiu quantos? É, caíram 95, né? 95 milímetros d'água que caíram sobre a cidade. Você mora em qual bairro, Nike? Caiu água lá? Vila Isa, você mora, né, diretor? Choveu muito, né? Felipe, lá no Trevo, o que, que o Felipe me disse? Então, foi na cidade toda.
Eu estou falando isso porque algumas chuvas, recentemente, elas caem numa região da cidade e outra não, né? Foi completamente, choveu completamente. Essas imagens que mostram do córrego ali na Avenida Veneza são impressionantes, olha. São impressionantes. E o volume d'água muito rápido, né? Muito rápido. Muita água num curto espaço de tempo. A informação da Defesa Civil que foram 95 milímetros durante 40 minutos. Estava previsto 25, vem 95? Em 40 minutos, quer dizer, é para causar estrago. Olha como ficou a praça ali perto do shopping, a praça da estação. Aí já é o estacionamento do shopping, né? Olha! É, e o prejuízo, né, que vem, né, diretor? O sujeito tá lá, coloca o carro lá para ir passear no shopping, quando sai, cadê? O carro tá tomado pela água aqui na antiga Rua 50, né? Perto do Mercado Municipal. Para todo lado, muita água, né? Muita água. Mas é muita água num curto espaço de tempo. Por isso o estrago, né? Hoje pela manhã eu já não tava podendo passar ali no mergulhão. Não sei como é que tá aí, se a produção quiser conferir lá com alguém, se já tá passando. É o... Pergunta o engenheiro aí, o editor que te ajuda aí, Felipe, editor auxiliar, e o Malini, que o Malini já arrumou a solução para 116, né? Só fazer o viaduto para pedestre lá, passarela. É, pergunta para mim lá, Malini, já tá passando o mergulhão, porque de manhã não tava passando não, meu amigo. Tava um congestionamento na Tupinambás, depois cortaram a Tupinambás, teve que retornar, passar pela Veneza, passar pelo Grand Duquesa, pelo shopping, para acessar o centro. É o transtorno. Muita água, né? Aí, graças a Deus, não estamos falando de nenhuma vítima fatal, de nenhum transtorno, mas absurdo, né? É o prejuízo, né? Prejuízo material que a gente, quem mora nessas partes mais próximas dos ribeirões, já estão acostumados, né? As pessoas já estão acostumadas com essa rotina. Sobre o alagamento nas ruas Uberaba e Agripino Ribeiro dos Santos, no Jardim Pérola, que foi mostrado na reportagem, a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Urbanos de Governador Valadares informou por meio de nota que a galeria pluvial no bairro precisou ser substituída para garantir a segurança dos moradores, né? O fenômeno climático ocasionou alagamentos e inundações repentinas em várias vias, inclusive na Lagoa do Pérola, devido à incapacidade de escoamento do enorme volume de chuva em curto período de tempo. Tá aí, né? É, você... É, independente de qual bairro você esteja aí, pode mandar depois uma foto aí. Se tiver uma foto do momento em que... da chuva de ontem, pode ser também, né? E também de como está aí na sua região, se já está normalizado, né? Tudo aí, né? Vamos torcer para que tudo chegue em ordem o quanto antes, né?